Caramba, mas sai zumbi dali também, cara. Que isso? Tá, vou ter que voltar aqui e vou pegar esse barquinho, né? Certeza. Subir aqui. Take it, Roger. There he is. Tá, tem que sair rápido daqui, cara. Eu tenho 1 minuto e 50 segundos pra sair daqui. Nossa, cara, eu não vi. Ah, na chave não tem cura, não? What happened to Irvin? Will, he can't have gone too far. Josh. Thanks. Right, take me later. We got company. I'm on it. Got you coming. Perseguição de barco agora? Espera aí, com essa arminha aqui não dá.
Nossa, a chave ficou vazia, cara, de novo, cara. Cara, o jogo tá com dó de dar munição, cara. Meu amigo, o que essa cheva tá fazendo, cara? Não tem cura, hein? Cara, tô muito sem bala, cara. Vai ter uma boss fight daqui a pouco, mano. Nossa! Nem prestei atenção que era pra baixar, cara. Tenho só 12, cara. De longe a 12 é uma aposta. Faz o seguinte. Ah, não dá pra pular aqui, cara. Tem que dar a volta. Vou pegar só pra me vender isso aqui, cara. Nem fodendo que tem aquelas metralhadoras, cara. Tá. Nossa, eu vou morrer, cara. Essa parte sem munição, sem recurso nenhum, cara, é difícil. Are you okay?
Nossa, agora já vem rápido pra cá, cara. A gente tá sem munição pra nada. Olha o tanto de mosquito, cara, perdendo longo que tem ali já. Eu já não tinha bala, ainda gastei ali. O cara é maluco, mano. O cara é maluco, velho. A gente sabe, vai virar um monte de hentai, e vai vir pra cima de nós, né, mano? Ajude-nos! Cara, o foda dessa batalha é que a gente tem que ficar mandando a chave usar a metralhadora. Caramba, foi todos de uma vez só. Merda, cara, vacilei.
Cara, essa batalha é complicada, que a Sheva parece que é burra, cara. Tem que ficar mandando ela usar a parada. Nossa, pegou em cheio essa. Cara, ele tá parecendo o Lorde Salazar do Resident Evil 4, cara. Agora eu desviei. Morreu já. Mano, até que não é difícil, cara. É só você desviar que fica fácil. Isso aí, Sheva, não deixa ele gastar mais munição não, cara, ele já não tem. Now what? We keep going. This is the place he was talking about. That's the boat the woman used to get away. So, you two are really going to go through with this? Yes. This is not just about Jill, but the Ouroboros project as well. I guess there's nothing I can do to stop you. I will call HQ and try to get the withdrawal order rescinded. I will also try to get you back up. Try not to get yourselves killed. Josh é gente boa. That's the name of the director of Trisol's African division. Do you think she could be connected to Irving? It's you possible, grab it. But I don't have any proof. Trisol. If there is a connection, what does that mean for Africa? Not sure. But if we keep going, we're bound to find out. True. Let's move. Cara, se essa aqui for a parte dos Maias, é da hora, mano. Tá, não era bem essa partezinha aqui que eu tava falando, cara. É mais lá pra frente ainda.
Cara, o jogo precisa me dar munição, cara, senão eu não consigo fazer muita coisa não. Cara, eu acho que eu não vou gastar munição de 12 aqui, hein. Deixa eu subir nessa escada, porque vai que tem coisa aqui, cara. Tem, tem mesmo. Cadê as munição, jogo? Cara, eu falei que eu não queria gastar bala de munição de 12 aqui, cara. Cara, o jogo tá ajudando a gente a pegar a 12, mano. Mas sniper nessa parte aqui vai fazer falta, cara. I never knew such a place existed here. It looks like there's been some recent activity. I hope Irving was telling the truth when he said we'd find answers in this place. Come on! Okay. You grab it. Okay. Eu estou necessitando de muita munição, cara. Dinheiro tem, né? Mas munição que é bom, cara. Nada. Droga, aqui eu vou usar 12, mano.
Mano, será que a chave não consegue chegar até a mim, cara? Boa chave. A situação tá complicada, cara. Ó, a gente vai pegando mais dinheiro pra gente pegar aquela dozona da hora, cara. Ah, beleza, uma múmia. Ah, só dá pra pegar direto, cara. Não preciso nem cortar. Da hora. Ok. Aqui tem uma parada. Ok. Cara, eu não vou ficar aqui no meio, cara. Cara, já acabou a bala da chave de novo, mano.
Mano, a Sheva usou um mix de ervas pra se curar, cara. Isso é de sacanagem. O bom é que eu vou trocar de 12 logo logo e deixo essa 12 pra ela, né? Essa 12 velha. Cara, já abri aquele baú, já abri aquele de trás, só falta esse. Meu amigo, nossa. Se eu tivesse de sniper, é só bala no coquinho. Daqui, daqui, daqui. Cara, olha o tanto de jarro que tem aqui, cara. Se não tiver munição é sacanagem, cara.